Sensei, tenho uma curiosidade. Em mosteiros da tradição Sotoshu no Japão, quanto tempo dura uma sessão de zazen? Por exemplo, em nosso caso, fizemos uma sessão de 40 minutos. De fato, essa é muito mais do que uma curiosidade, é uma questão muito importante. Não necessariamente em relação à comparação de tempos, mas ela me dá a oportunidade de ensinar um pouco mais sobre o motivo de um zazen possuir tempo. Mas antes de entrar nesse ponto, simplesmente respondendo à questão, isso vai variar muito dependendo da organização e até dos superiores nos templos e monastérios. Em geral, um monastério Japão mais tradicional, o zazen duraria cerca de 50 minutos, às vezes 40. Às vezes mais, mas de fato, eu mesmo no Japão participei de sessões que duraram 30 minutos, a primeira sessão da manhã, porque havia uma sequência muito grande de cerimônias, então o horário era reduzido para que pudesse dar tempo de fazer as cerimônias. Mas haviam práticas em outros horários em que a prática era de 40 minutos. Então, isso varia muito em função da organização interna de cada templo. Como eu disse, isso agora me dá a oportunidade de explicar melhor sobre o tempo no zazen. Antes de mais nada, é preciso relembrar a todos que o que vocês estão fazendo aqui não é contemplação. O que vocês estão fazendo aqui é um treinamento da mente com o objetivo de reforçar o nosso campo de percepção de modo a favorecer a experiência contemplativa em algum ponto que ninguém pode dizer. Existe talvez essa ideia de que durante esse tempo o praticante mais aprofundado fica num, sei lá, talvez alguém pense que a gente fica num transe de 40 minutos. O tempo do zazen é o tempo em que nós estamos treinando, aprendendo, amadurecendo, ampliando a nossa forma de perceber tanto o externo quanto o interno. Digo mais uma vez, esse tempo é de treinamento. Durante muito tempo, enquanto iniciantes, esse tempo é de distração. E um dos maiores problemas, uma das maiores dificuldades para estabelecer o tempo contemplativo de uma maneira mais focada, mais concentrada, é o que eu sempre procuro ensinar, é o discurso interno que nós temos. Nós temos um discurso interno. Observem que quando nós estamos pensando, nós, na verdade, estamos falando conosco, na cabeça. Nós estamos realmente usando palavras.
como se nós estivéssemos falando, mas nós não estamos proferindo o som, nós estamos falando aqui dentro. O modo como nós nos condicionamos é um modo extremamente arraigado com a fala, o discurso. Não necessariamente a fala, mas o discurso, uma descrição interna. Eu não posso falar pelos surdos, mas eu imagino que, mesmo no caso dos surdos, uma variante desse discurso ocorre. Eu não conheço nenhum estudo e nunca tive o prazer e a oportunidade de ensinar a algum praticante surdo para saber. Né? Mas o discurso interno, ele é um fator que cria a ideia, a ilusão de que os nossos pensamentos, eles são um encadeamento constante. E o discurso interno é a maneira que o nosso eu encontra de reafirmar a si mesmo. Ele vai criando o que eu sempre chamo de narrativa do que está acontecendo. Então, no tempo do Zazen, vocês não estão tendo nenhuma experiência profunda. Em grande parte do tempo, vocês estão distraídos. Para aqueles que têm mais capacidade ou mais experiência, uma parte desse tempo é feita a partir de uma concentração maior. Concentração em quê? Nos fenômenos que surgem na nossa mente. Formações mentais, emoções, construções mentais abstratas. Uma grande parte da prática contemplativa no Zazen é feita de observação de fenômenos. E a nossa mente é riquíssima em fenômenos. O que vocês estão percebendo agora, olhando, seja para a tela do celular ou a tela de um computador, e o que vocês estão percebendo agora já é uma riqueza de detalhes e de intensidade gigantesca. Então, o Zazen tem um tempo, porque esse tempo foi, ao longo de muitos séculos e de milênios, de fato, foi demonstrado que é um bom tempo para que a mente possa treinar o melhor possível. E como todo treinamento, quanto mais nós fizermos, mais nós vamos nos tornar mais proficientes em entender o que está acontecendo. O treinamento do Zazen não é um treinamento para você se tornar um esportista de ficar quieto, virado para a parede, porque isso não tem qualquer valor. Você conseguir ficar fisicamente imóvel por 3 horas seguidas, isso não significa que você está atingindo qualquer coisa, exceto uma proeza física. Você está ali imóvel 3 horas seguidas. Não. O que vale é o que está acontecendo no seu campo de percepção e na sua capacidade de discernimento, no seu modo de estabelecimento de sua consciência. Portanto, o tempo no Zazen, na antiguidade no Japão, no início, na época de Dogen, o tempo era medido, que era um fator de medida de tempo no Japão medieval. É um tempo de um bastão de incenso. Né?
o incenso tradicional japonês, ele tinha um determinado tempo. E aquele era o tempo, porque não havia um relógio naquele período. Então, a medição era pelo bastão de incenso. Em teoria, na verdade, na prática, desculpe, quando você já está acostumado com a prática, você nem precisa do relógio. Você já consegue estabelecer no seu campo de experiência um tempo adequado para o zazen. Eu mesmo faço isso. E, em geral, bate certinho. E por que isso? Porque de todo esse treinamento, de todo, como eu digo, vocês estão tentando simplesmente ficar quieto, sentado, isso não é zazen. Isso é o treinamento zazen. O zazen propriamente dito, ou a experiência profunda, isso pode acontecer em um segundo. 40 minutos para uma experiência que dura 1, 2 segundos. E, no entanto, essa experiência será tão fundamental que pode mudar as suas vidas. Eu escrevi em 2018, um pouco antes de eu viajar para o Japão, eu pratiquei um pouco o zazen e tive uma certa experiência. E eu escrevi um texto-poema. Eu não vou ler, não vou incomodar vocês com o texto inteiro, mas eu vou ler só um trecho, porque ele fala exatamente sobre isso, porque eu vivi aquilo naquele momento. O texto não tem título, ele diz: um momento iluminado. Apenas um momento, e nele todo o esforço será recompensado. Uma vida inteira de prática por um minuto de clareza. E isso será belo. Um momento que poucos sabem existir e menos ainda compreender. Ele permanece naquele instante menos esperado, no rasgo imperceptivo em nosso manto de ignorâncias a cobrir nossa consciência, e em pouquíssimas mentes vão dar valor. Eis o sentido do Zen, este Zen chato e repetitivo, frente a uma parede encharcada com nossa insensatez. Um momento iluminado. Sentado em uma sala escura, eu espero. O tempo passa e o oceano de minha vida a golpear com ondas de incerteza as areias do meu ser. Não importa. Na penumbra, eu respiro em silêncio. Confiante, espero pelo acalmar das ondas em um momento impossível. E deste grávido instante, inexoravelmente, a luz. Então, tudo terá valido a pena. Nesse poema, eu procuro tentativamente colocar em palavras a experiência que eu tive. Ou seja, você passa às vezes anos, décadas, uma vida inteira praticando por um momento de clareza. E esse momento será um divisor de águas. E a partir daquele momento, a prática será outra coisa. É o que vocês fazem. É o que todos fazem durante o zazen. Vocês estão treinando
tentando acertar e cometendo erros, se distraindo bastante, mas tentando de novo e de novo e de novo. Até que em algum momento, que ninguém sabe que vai, quando vai acontecer, pode ser que seja durante o zazen, pode ser durante um caminhar na calçada, ou lavar um copo, ou tomar banho, ou colocar uma colher de comida na boca. Em um momento, a clareza. E aí, todo aquele tempo terá valido a pena. Todos aqueles anos. Uma vida inteira. Sentado na frente da parede. E a parede, como eu sempre digo, é o mais sincero dos espelhos. A parede reflete toda a nossa insensatez, a nossa impaciência, o nosso orgulho, a nossa raiva, o nosso ódio, o nosso ciúme. A parede reflete, mas também reflete a nossa beleza, a paciência, a bondade, a compaixão. Reflete tudo de bom que nós podemos ser. A parede reflete aquilo que não é saudável e nós não podemos mais desviar os olhos da mente. Não, não, eu não quero mais ver. Não, você tem que ver. Você tem que ver a você mesmo. Muitas pessoas praticam pouco tempo e já acham que estão tendo algumas experiências profundas. E isso é uma característica que, embora isso não, ninguém tenha que se sentir culpado por isso, não existe culpa no Zen, o que a gente precisa perceber é que isso é uma característica do nosso eu. Tudo que ele vive, ele quer transformar uma parte dele mesmo. E o próprio Zazen, ele pode se transformar em algo que seja mais um motivo para autoelogio. Praticando há um mês, eu já sou o Buda. Já estou conseguindo praticar. Não penso, não sinto, não falo. Não. Isso é considerado um dos primeiros obstáculos da prática. Quando você começa a achar que você está tendo grandes experiências. Porque a experiência é essa aqui, ó. É quando você menos espera. É um momento que acontece sem que você possa planejar esse momento, sem que o seu eu possa dizer, ah, esse é o momento, porque eu quero que ele seja. Toda prática é para isso. É um momento de clareza que pega a gente no contrapé, pega o nosso eu no contrapé. E esse momento será tão definitivo que ele muda a nós mesmos. E nós olhamos para o passado e pensando, quem é aquela pessoa? A gente não consegue mais se reconhecer. A problemática, não é uma problemática, mas a circunstância dessa experiência é que eu nunca e ninguém nunca pode dizer a vocês quando isso vai acontecer. Se é que vai acontecer. Isso depende de um grau constante de esforço, paciência, determinação e tempo, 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 tempo. Uma vida inteira. Ou talvez não. Vocês devem se lembrar, eu acho que isso já foi ensinado, que o budismo como tradição, ele faz parte da vertente espiritual humana que considera que a existência ela é cíclica e que existem renascimentos. A experiência que você acumula de consciência agora nunca vai se perder. Mas esse você aí, esse eu, esse não vai mais estar, não vai mais estar aqui.
mas o seu campo de consciência, que não tem nome, que não tem uma identidade, esse renasce para continuar o processo. E isso é o que assusta mais a nós mesmos, o nosso eu. Essa finitude, essa declaração de fim de tempo, o eu não gosta disso. O eu gosta de pensar que ele vai existir para sempre. Eu vou ser eu, esse eu agora aqui, para sempre. A coisa é tão louca que quando algumas pessoas entram naquelas coisas de vidas passadas, a ideia é de que você, esse eu agora, foi aquela pessoa lá, há 300 anos atrás. Aí a pessoa vem toda orgulhosa. Ah, eu fui um rei, eu fui uma rainha, eu fui a princesa. Ou às vezes a pessoa diz, eu fui um mendigo, 300 anos atrás. Não, você não foi, você não foi. Esse eu é uma história fechada, que começa quando nós nascemos e termina quando nós deixamos de existir com esse corpo. Mas, como dizia o mestre Thich Nhat Hanh, ele nunca dizia, ah, eu não vou, ele nunca dizia assim, eu vou morrer. Ele sempre dizia, eu vou continuar. Mas não o eu, né? Esse campo de experiências. Esse campo de experiências vai continuar. Né? Então ele dizia que o dia da morte é o dia da continuidade. A única coisa que termina ali é o eu. Essa experiência que existe no tempo do Zazen é uma experiência que transforma o treinamento em profundidade de consciência. Mas não há ninguém que possa determinar em que momento uma experiência vai ocorrer. E, principalmente, o eu de vocês não pode determinar isso. Talvez alguns perguntem, então como é que a gente vai saber? Essas experiências, elas são não verbais. São experiências que não se compõem da narrativa que nós temos aqui. Quando a experiência ocorre, não é o eu que sabe, mas é toda a sua existência que muda. E aí, nesse momento, há uma transformação, há uma aprendizagem, há um aprofundamento. De tal forma que, muitas vezes, a experiência não é dita. Não é que você tenha uma experiência e vai na internet, ah, eu acabei de ter uma experiência. Isso não precisa acontecer. Mais tarde, ela se torna um campo de maturidade. E só isso. Então, o tempo varia, porque esse tempo, ele se adapta às necessidades e ao próprio treinamento. Algumas pessoas, por exemplo, não só eu, mas outros mestres, outros professores de Dharma, eles podem sugerir para a pessoa, olha, faz 10 minutos. Se você não tem tempo na sua casa, não tem lugar para você praticar, tenta pelo menos 10 minutinhos. Já é alguma coisa. Então, se a coisa fosse rígida, sabe, que porque alguma coisa vai acontecer, então nunca poderia mudar o tempo, teria que ser sempre aquele tempo. Mas o Zen é um trabalho de adaptação, de estratégia, de encontrar meios habilidosos para lidar com as questões de suas vidas.
Mas é ensinado sempre assim. Você começa pouquinho o tempo, mas sempre que você puder, aumente o tempo. Mas nunca passe de 40 ou 50 minutos. Porque quanto mais tempo você consegue treinar, mais experiências se acumulam, mais energia de consciência se acumula. E isso é bom, isso é saudável. E favorece, no tempo devido, experiências que são sempre engrandecedoras.